Catarina, o Rodrigo Santos vai trazer que um ataque a tiros matou três homens e deixou outro ferido em Itapema, no litoral norte de Santa Catarina. Rodrigo, traz pra gente em detalhes, por favor, Rodrigo. Bom dia. Bom dia, Renato. Bom dia a todos ligados no Ronda do Povão. Boa semana para todo mundo. Foi um crime bárbaro que aconteceu na cidade de Itapema neste final de semana. Foi na noite de sábado, no bairro Meia Praia, das praias mais movimentadas da região norte de Santa Catarina. Tivemos aí quatro pessoas que foram alvejadas com tiros. Você está vendo as imagens, também tem imagens de câmera de vigilância que mostra o momento do crime. Eles foram assassinados a tiros, estavam no Honda Civic na esquina da rua 276 com a Terceira Avenida. A polícia inclusive fez um cerco para tentar localizar a rota de fuga dos criminosos e acabou pegando alguns, menos o principal deles, que seria o chefe da quadrilha. O chefe desse esquema, que inclusive assassinou um policial no Paraná. Três criminosos armados chegaram no automóvel Fiat Palio e fizeram aí, dispararam vários tiros em direção a esse carro, onde as vítimas estavam. Imagens de câmeras de monitoramento registraram o momento aí que os criminosos descem do carro e abrem fogo contra as vítimas. O motorista, identificado como Edson Matheus de Almeida, morreu no local. Outra vítima identificada foi Gabriel Vinícius Santana, que foi encontrado também sem vida embaixo do carro. Tentou se esconder. A terceira vítima, o Ricardo Luiz da Silva Santos, foi socorrido ainda com vida e levado às pressas para o hospital, mas não resistiu aos ferimentos e morreu também durante a madrugada. A quarta vítima, um homem que até o momento não foi identificado, conseguiu sair do carro e fugir a pé, mas ele foi alcançado pelos criminosos. Ele também foi atingido e morreu a poucos metros do carro. A polícia trabalha com a hipótese de acerto de contas. Os criminosos foram encontrados na cidade de São João Batista, depois de um cerco. Um carro usado na fuga estava estacionado em frente a um condomínio. Os três criminosos estavam num apartamento, não ofereceram resistência e acabaram sendo presos. Mas um dos criminosos conseguiu fugir. Trata-se de Marcos Paulo Leite da Silva, conhecido como Nego Fi, de 28 anos. Ele fugiu do local antes da polícia chegar e não foi encontrado. Esse Nego Fi possui uma extensa ficha criminal. Um dos seus crimes foi uma tentativa de homicídio contra um policial militar na cidade de Sarandi, no Paraná. Ele chegou, olha só essa, Renato, tentativa de homicídio contra o policial. Ele chegou a ser preso, mas foi beneficiado com a saída temporária e, adivinha, não retornou mais para o sistema prisional. Também duas mulheres que estavam no apartamento foram presas, levadas para a delegacia de polícia. E fica aí essa situação. A polícia acredita num acerto de contas, numa execução. E o principal, o chefe da quadrilha, conseguiu fugir lá em São João Batista e a polícia está à procura. Renato. Ô Rodrigo, ao tempo que você trazia as notícias, eu estava aqui refletindo, né? Como é que no Brasil, rapaz, tantas pessoas cometem execuções? Porque a diferença do camarada que comete execução é que ele é um profissional do crime. Ele faz aquilo com normalidade, ele está acostumado a realizar isso. Quando você traz ainda que o camarada, além de ter passagens pela polícia, ele tentou matar um policial e ele goza de liberdade rapaz, essas coisas não dá, sabe? Na cabeça do brasileiro ele não aguenta mais. Não dá, viu, Rodrigo? Não dá para entender, porque não é somente o crime de tentativa de homicídio contra o policial. Foram vários outros crimes. Ele é considerado chefe de uma quadrilha no Paraná. Estava solto e acabou fazendo isso. E quando a polícia chega, ele consegue fugir. Podemos dizer que hoje ele é o procurado número um aqui em Santa Catarina. Todo mundo atrás dele, na região de São João Batista, Tijucas, região aqui próxima a Brusque, porque foi realmente uma barbaridade que aconteceu lá em Itapema na noite de sábado. Seria o homem mais procurado do estado de Santa Catarina? Hoje sim, com certeza, por tudo que aconteceu em Itapema, pela comoção que aconteceu na cidade, pela forma como o crime aconteceu, matando quatro pessoas. Hoje a polícia, inclusive com o uso de helicópteros, estão atrás do chamado Nego Fi, para tentar encontrá-lo depois de acontecer no sábado. Meu Deus do céu. Rodrigo, muito obrigado pelas informações, tá? Até